Não, obrigado. Está aqui na praia da Ponta Negra, né? Vamos chegar ali até a beira do rio, né? A praia está com pouco movimento, né? Manaus, 21 de junho de 2024, às 15h30. Acho que em relação à cheia do rio, acho que hoje estava em média de 26,85. Acredito que não passe mais disso. Tá acreditando aí numa seca severa, né? Já estão se preparando. Dizem que a seca vai ser pior do que é hoje, de 2021. Dizem que em outros tempos essa coisa era pra estar mais cheia. Vai trazendo aí, ó. Não é sujeira não. Nossa, espera uma grande seca já. O rio deve mais encher mais do que isso. Fala pessoal, e aí, ó, Ponta Negra, Rio Negro aqui, ó, sextou, sexta-feira, 21, ó, homem da praia aqui, ó, Rio Negro, vamos chegar bem mais próximo aqui, ó, finalzinho de tarde. E aí pessoal, estamos aqui na Ponta Negra aqui, ó, tomando banho no Rio Negro, finalzinho de tarde, ó. É, tava muito quente hoje em Manaus, então a gente resolveu vir aqui tomar um banho, se refrescar aqui. A gente não tem mar, mas temos o nosso do rio. Valeu! Essas aí, não passa um desse aí, ó.